Nós vimos o pessoal ali fazendo parede, levantando, trabalhando ali. Ah, não tá fazendo não. Acho que é. Você deve estar enganado. Não quero falar com o senhor não. Não, não quero falar com o senhor. O senhor é engenheiro da obra? Responsável da Rio Verde? Não, não sou nada. O senhor quer falar comigo? Não, não quero falar com o senhor. Quero saber o que está acontecendo. Por que você está cercando um engenheiro desse jeito? Vocês têm que preocupar é com esses bandidos que estão lá em cima roubando. O senhor que o senhor que falou comigo, engenheiro? Eu não tenho que preocupar com se ele é engenheiro ou se ele não é. O senhor falou, ele é engenheiro. Eu tenho que preocupar que ele não é ladrão. Ele é responsável pela obra? Não sei. Nós estamos exatamente na frente da obra na qual será o ganha-tempo. Uma obra que foi embargada pelo juiz da 5ª Vara de Fazenda Pública. Obra esta que estava irregular no quesito licitação e também na apresentação de alguns documentos. Só que os responsáveis não respeitam a decisão da justiça e a obra segue no mesmo ritmo. O senhor é engenheiro responsável da obra? Não. Não, não sou engenheiro. Nem engenheiro eu sou. Não, não. Quem que é o responsável pela obra? Não sou responsável. É a Rio Verde. Esse engenheiro civil, Antônio Ramos, quem é? O Antônio Ramos é o engenheiro aqui de Cuiabá. Qual o nome do senhor? Maurílio. Maurílio, como que está a situação dessa obra? Ela foi embargada, ela continuou por qual motivo? A justiça proibiu ela. Não, é só tem o pessoal de limpeza e segurança que está aí. Nós vimos o pessoal ali fazendo parede, levantando, trabalhando ali. Ah, não tá fazendo não. Eu acho que ele deve estar enganado, é só limpeza. Mas nós vimos lá, eles não estão trabalhando? Olha, eu não vi. Eu vou... Mas sobre essa decisão do juiz, o senhor continua a obra por qual motivo? Não, não continua a obra. Ela tá parada? Tá parada. Tá parada. Quem é o responsável por ela para falar conosco? Eu tenho que falar com o engenheiro responsável, Correia, tá? Okay, muito obrigado. Correia, obrigado. Logo aqui a gente observa alguns funcionários com andaime, a gente não sabe qual o trabalho que eles estão realizando, parece que eles estão desmontando essa parte de estrutura que tem logo à frente. Logo lá nós já temos ali outros trabalhadores executando o trabalho também de alvenaria, na qual aquele rapaz está ali trabalhando. Este responsável nos falou que não existia trabalho aqui no local, apenas limpeza. Isso comprova que a limpeza não é essa, na verdade ele está construindo uma parede. Falar com esse senhor aqui. Tudo bem, senhor? Tudo bem. O senhor pode falar comigo? Eu não quero falar com o senhor, não. Não, não quero falar. O senhor é engenheiro da obra? O senhor estava no telefone falando que ele estava descendo. Eu não quero falar com ninguém. Dá licença. Tudo bem, o senhor só explica. Eu respeito, só quero saber o seguinte. Essa obra foi embargada e o senhor estava construindo ela por qual motivo? Dá licença, eu não quero falar com ninguém, cara. Dá licença. Mas a obra não estava embargada, senhor? Não, não seja chato, não seja chato. Não, só quero uma resposta. A obra estava embargada? Não seja chato. A obra estava embargada por qual motivo? Mas o senhor estava contrariando a decisão de justiça por qual motivo? Eu não estou contrariando nada. O senhor é responsável da Rio Verde? Não, não sou nada. Qual o nome do senhor? Não sou nada. Dá licença. O senhor estava ligando agora há pouco ali, falou com quem? Nem com quem. Dá licença. Bom, é assim que nós fomos recebidos aqui, Pop. Essa pessoa, eu logo cheguei e observei ele no telefone com uma pessoa falando que estava mandando os funcionários pararem o serviço. E é o que nós observamos agora. Qual o nome do senhor? Senhor Luiz. O senhor quer falar comigo? Não, não quero falar com o senhor. Quero saber o que está acontecendo. Por que você está cercando um engenheiro desse jeito? Ele é engenheiro? É, primeiramente eu quero... Qual que é o nome do senhor? Primeiramente eu quero conversar com vocês aqui. Vocês têm que preocupar é com esses bandidos que estão lá em cima roubando e que não deixam o povo trabalhar. O povo precisa de trabalhar. Toda vez que o povo vai trabalhar... Quando um trabalhador precisa de emprego para trabalhar, vocês vêm preocupados com os trabalhadores que vêm para trabalhar na obra. Primeiramente, o seguinte, para você acusar uma coisa, você tem que ter prova. Mas o juiz decidiu, você acha que o juiz decidiu baseado em quê? Eu vou falar uma coisa para você. Primeiramente, o juiz tem que preocupar em prender o Temer. Senhor juiz, o senhor tem que preocupar com quem está roubando, não é com quem está dando emprego.
O senhor me desculpa, já que nós estamos num país democrata, cheio de democracia, o senhor tem que fazer o seguinte, o senhor tem que mandar prender o Temer, o senhor tem que mandar, o senhor tem que pular nas liminares do senhor, prenda o Temer, prenda os bandidos, prenda os ladrões, não é para quem está dando emprego. O povo está numa situação difícil.